Pessoal, mais uma vez aqui, eu estou fazendo esse vídeo aqui especialmente para o nosso amigo Chico Abelha, aqui da Cajuína, estou aqui na cidade de Santo Antônio de Lisboa, na capital do Caju, conhecido como a capital do Caju, no Piauí. Está aqui a senhora Adália, que faz os produtos do derivado de caju, que vocês estão vendo aqui. Vou mostrar para vocês. Aqui tem o doce de... doce em calda de caju. Pode falar, dona Adaléo. Pode falar sim. Doce em calda, chama caju na calda, esse aqui. Aí, esse aqui também é o mesmo, só que está em outra embalagem. Certo. Aí tem a famosa cajuína, capital do caju. Exatamente. E o licor de caju também. Aqui está só mostrando um pouco de cada coisa. E o mel do caju também, que é muito medicinal. O doce cristalizado, vou até abrir aqui a parte para vocês verem melhor. Doce cristalizado. A rapadura de caju e o doce em pasta também, de caju. Abre aqui para nós ver, dona Madória. O pessoal ver. Delicioso, pessoal. Depois eu vou degustar aí para vocês verem o produto dela. Eu conheço, o produto dela é excelente. Aqui é o que faz o cristalizado. É o que faz esse aqui, cristalizado. Aqui ainda falta modelar, né? Tem que modelar e caramelizar no açúcar, botar a castanhinha para embalar. Pessoal, que delícia aqui, ó. Chico Abelha, quando você vir aqui no Piauí, você vai... eu vou trazer aqui, você vai degustar essas delícias que ela faz aqui e você vai gostar. Inclusive, eu estou indo em outubro, em São Paulo, eu vou levar, ela vai mandar uma cajuína dessa para você. Caixinha de cajuína dessa aqui para você, ó, tá vendo? Encaixotadinha aqui, para você tomar geladinha. Então, aqui a senhora dona Adália, como ela falou aí no começo do vídeo, para vocês. A gente vai fazer algumas imagens dela fazendo o processo O pessoal está trabalhando lá no fundo, a gente vai mostrar umas imagens para vocês. E como fazer cajuína. Poeira aqui é brava, pessoal. Então, pessoal, como vocês estão vendo aqui, ó. O caju acabou de chegar da roça. Vou filmar para vocês aqui, ó. Então, aqui nós estamos na cidade de Santo Antônio do Piauí. No bairro... acampamento. Meu amigo chegou da roça aqui agora, não foi, amigo? Agora. Rapaz jovem aí, trabalhando na agricultura. Mostrar um pouquinho de vocês aí do dia a dia deles aqui. Hoje é dia 19 de agosto de 2020. Quero pedir a todos que estiverem vendo esse vídeo que se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho de notificação. Essa é a matéria-prima de... acabou de chegar da roça aqui, para ela fazer o produto da cajuína. Esse produto vocês viram lá, todo feito 100% com o derivado do caju, como vocês estão vendo aqui. Aqui é outro produto das castanhas que eles tiraram do caju. Aquela castanha, aquelas amendazinhas que vocês comem assada. Essa parte do caju aqui tá... que eles colocaram aqui, ó. Isso é docinho, esses caju aqui. Já tá lavado, processado para o processo da cajuína. Isso daqui são os filtros que ela faz para escorrer o caju triturado na cajuína, para fazer a cajuína. Então são 1, 2, 3, 4 filtros. Aqui é a máquina de processar o suco do caju para fazer o processo, tá aqui, como vocês estão vendo aqui. Aqui é a caldeira de dourar a cajuína, que ela coloca para cozinhar depois de engarrafada. Como vocês estão vendo aqui, as garrafas nova, mas ela é toda higienizada, que a moça tá fazendo aqui, ó. Tá fazendo o processo aí, ó. Limpando com água sanitária. Garrafa de 500 ml. Pessoal, aqui onde vocês estão vendo aqui a caldeira, aqui são onde acende o fogo da caldeira aqui, que eu vou mostrar pra vocês depois lá. Aquela parte lá que eu mostrei pra vocês da caldeira aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Já tá no jeito. Daqui a pouco ela vai acender o fogo. Eu vou mostrar o processo todo pra vocês até o final. Ó, como vocês estão vendo aqui. Cada caldeira daquela são 2 fornalhas dessa, ó. Embaixo. Mostrar um pouco do cenário pra vocês aqui, ó. Aqui tá a lenha. Como vocês estão vendo, ela trabalha no quintalzinho dela, que é bem artesanal. Mas é muito delicioso. Então, mostrar que ela tem uma criaçãozinha de porcos aqui também atrás, ó. Tá vendo? Galinhas, ali tem galinhas. Aqui venta bastante, mas eu vou ver se eu consigo tirar um pouco desse vento para vocês. Processo aí, descastanhando, separando no balde aqui, como vocês estão vendo. Ó, só caju sadio aqui. Bom é o cheiro do caju. Então, esse derivado aqui do caju, que sobrou do suco lá para eles fazerem a cajuína, eles fazem doce, não é isso? É, doce em pasta e cristalizado. Eles fazem doce em pasta e cristalizado. E a rapadura de caju. Só que eles não vão fazer hoje, acho que eu não vou fazer esse processo hoje. Hoje mesmo eu estou aqui para mostrar só o processo da cajuína para vocês. Que nem ela já fez o processo aí, que vocês viram aí passado na máquina aí. E já tá aqui a quantidade de cajuína que vai sair hoje, que foi pouco que elas fizeram. Tá aí que ela vai colocar no filtro. Vai sair só o derivado só o sucozinho sair filtrado nesses recipientes aí, para engarrafar e cozinhar ele na caldeira que eu mostrei para vocês. Então, aí essa quantidade aí que ela fez hoje, dá em torno de 300 garrafinhas de 500 ml. Hoje a quantidade dela era pouco que ela fez. Fez hoje porque o rapaz não entregou o caju selecionado, como eu vou mostrar pra vocês aqui. Aí diminuiu um pouco da produção que ele ia fazer hoje. Que são essas caixas de caju que vocês estão vendo aqui, que é do caju gigante, como nós falamos aqui, do caju comum. E esse caju aqui, a cajuína ela fica traventa, então essas caixas aqui ela não usa para fazer cajuína. Então são 1, 2, 3, 4, 5, 6 caixas. Que vai ser devolvido, porque o caju tá meio verde aqui, ó. Por isso que a cajuína dela é especial. Porque se coloca esse caju verde aqui, ela vai ficar com aquela pigarra, vai ficar travando. Então é por isso. Então já tá o processo aqui, ficou pronto. Ela vai colocar no filtro aqui. Cheiroso que é uma beleza, ó. Tá vendo, tá descendo aí, ó. Descendo só Bom, pessoal, esse é o processo quase final da cajuína. A partir do momento que ela fazer esse processo aí, aí ele vai pro banho-maria na caldeira ali, pra ficar douradinho, que eu vou mostrar pra vocês. Pessoal, esse suco que tem aí só é o suco do caju mesmo, não tem alga, não tem nada. Não tem mistura nenhuma. Ó, tá vendo? Como, ó, a terceira vez já, ó, já vai sair, ó, tá vendo? Como já tá cristalizado. Bem cristalzinho a qualidade do suco. É só o suco da cajuína mesmo. Olha o jeito que ele vai aí, ó. Depois daí vai só o garrafar. Eu vou mostrar pra vocês. Pra caldeira. Oi, Maria. Duas caldeiras lá. Ó, parece. Ela vai colocar aqui na garrafinha. É como eu falei, é tudo artesanal aqui. Ó, aí ela vai colocar na caldeira lá, como eu falei pra vocês. Aí eu vou mostrar pra vocês como que é o processo. Então, pessoal, ela tá assim, ó. Essa aqui é, ela tá pronta para ir pro cozimento lá, o banho-maria ali na caldeira. Aí aqui já tá pronta para ser consumida. Vocês estão vendo aí, é toda legalizada. Inscrição estadual, CNPJ, tudo como manda o figurino. Tampou aí já tá fechadinha aqui, pronta pra ir pra caldeira ali, que nem vocês estão vendo. O banho-maria. Esse é o fogo, pessoal, da caldeira aqui pra colocar no banho-maria. Quente pra caramba. As cajuínas pra ficar douradinha, que vocês viram aí. A caldeira aqui já tá fervendo aqui em cima, ó. Vocês estão vendo borbulhando aí. Ele está fazendo para ela ficar douradinha, que nem vocês viram a garrafinha. O processo que está fazendo aí na caldeira aí, ela vai ficar douradinha assim. E vocês estão vendo aqui, ó, aqui está pronta para o consumo. Ela fica nesse processo de cozimento aí em torno de uma hora e meia. Ela vai ficar dourada assim. Pode ver que ela tá, ó, ela tá assim, ó. Branquinha que nem cachaça, 100% natural. Aqui, pessoal, vocês estão vendo preto aqui, é a fumaça aqui. Chega meu olho aqui, eu não tô conseguindo nem falar direito. A fumaça da fornalha. A fumaça da fornalha que tá vendo a fumaça no meu olho aqui, mas é como vocês estão vendo aí. Pessoal, chegou a hora boa aqui agora. Eu vou testar a cajuína aqui. Eu já conheço o gosto da cajuína, mas eu vou testar para vocês aqui o gosto da cajuína aqui. Tá geladinha, que é o jeito de tomar ela. Vou ver aqui, eu já conheço, tenho certeza que é boa, mas muito maravilhosa. Excelente o gosto da cajuína aqui. Vocês precisam conhecer. De parabéns aqui a cajuína dela. O gostinho do caju, excelente, bem no fundo mesmo. Muito bom. Agora, aqui é o caju, para sei que todo mundo conhece, que é feito todos esses produtos que está aqui. Os produtos aqui são 100% natural. A cajuína, essa cajuína aqui, ela é feita 100% natural. Ela não tem mistura de nada, de água, de nada. É só a calda do caju, feito só do derivado do caju, 100% natural. Vou tomar mais um pouco, que é muito bom. Que é os caju, que vocês estão vendo. Aqui é o doce de caju em calda. Eu vou provar um pouquinho desse doce aqui, ó. Ele é duro. é de modelar, mas eu vou só... Olha, porque ele é o que ela falou que é o de modelar lá. Mas eu vou ver aqui o gosto dele aqui. Que não tem muita frescura não, pessoal, ó. Muito bom. Primeira também. Quem quiser o produto da dona Adália aqui, é só chamar ela no zap aí que tá embaixo do vídeo aí. Beleza, pessoal. Vai ficar todas as informações aí na descrição do vídeo. Abraço a todos.